Correspondência. Cultive brevidade e precisão em seu noticiário, sem cair na secura. Uma carta é retrato espiritual de quem a escreve. Cuidaremos de escrita bem traçada, porquanto não nos será lícito transformar os amigos em decifradores de hieróglifos. Não escrever cartas em momentos de crise ou de excitação. Sempre que possível, as nossas notícias devem ser mensageiras de paz e otimismo, esperança e alegria. Escreva construindo. Uma carta que saia do seu punho é você conversando. Qualquer assunto pode ser tratado com altura e bondade. Quando você não possa escrever boas referências em relação a determinada pessoa, vale mais silenciar quanto a ela. Somos responsáveis pelas imagens que criamos na mente dos outros, não apenas através do que falamos, mas igualmente através de tudo aquilo que escrevemos. André Luiz, livro Sinal Verde. Lembra que é possível fazer o bem sempre, como e onde estiver. Abençoado dia a todos. Graças a Deus.